Bom dia, estamos aqui para mais uma lição, né? Hoje, quarta-feira, 10 de agosto, o tema central, principal da nossa lição é pirâmides e esquemas financeiros. O tópico de hoje tem o tema Seja Útil. Em vez de nos envolvermos em esquemas arriscados de enriquecimento rápido, o que devemos fazer com os talentos que Deus nos confiou? O texto de Lucas 19, 13 diz: E chamando 10 servos seus, deu-lhes 10 minas e lhes disse: Negociai até que eu venha. Então, o que devemos fazer com o talento que Deus nos confiou? Usá-los, negociar, né? O Senhor ordena a todos nós: Negociai até que eu venha. Por sua própria sabedoria, deu-nos orientação para o uso de seus dons. Devemos desenvolver as habilidades da fala, da memória, influência e propriedade para a glória de Deus e o avanço de seu reino. Ele abençoará o uso correto de seus dons. O que podemos aprender com a experiência de Salomão? Eclesiastes 2, 10 e 11 diz assim: Não me neguei nada que os meus olhos desejaram. Não me recusei a dar prazer algum ao meu coração. Na verdade, eu me alegrei em todo o meu trabalho. Essa foi a recompensa de todo o meu esforço. Contudo, quando avaliei tudo que as minhas mãos haviam feito e o trabalho que eu tanto me esforçara para realizar, percebi que tudo foi inútil. Foi correr atrás do vento. Não há qualquer proveito no que se faz debaixo do sol. Então, o que podemos aprender com a experiência de Salomão? É que trabalhar excessivamente, lucrar, acumular, né, é algo inútil, porque quando a gente morre fica tudo para trás, né? Então não há qualquer ele disse que não há qualquer proveito no que se faz debaixo do sol, né? Ele disse que a recompensa do esforço dele de ter trabalhado, né, foi, na verdade, eu me alegrei em todo o meu trabalho e essa foi a recompensa. Né? Foi recompensado aqui na terra mesmo, né? Quem luta e para lucrar e juntar aqui na terra, a recompensa é essa, né? É trabalhar. Devemos nos afastar de mil temas que chamam a atenção a assuntos que consomem tempo, geram questionamentos e não levam a nada. A energia agora concentrada em bens baratos e perecíveis deveria ser canalizada para a obra que deve iluminar o mundo. Que toda a energia dada por Deus seja usada na obra que traz a bendita satisfação, que perdura para o tempo e a eternidade. Então, que Deus nos ajude, né, que possamos usar o nosso tempo, nossos talentos, para o avanço da obra de Deus aqui na terra e que possamos juntar tesouros no céu.